Hola, Duravalle, boa tarde. Fode, vaio, boa tarde, boa noite, bom dia. Diferente lugar. Marciano. Volta mais outra vez. Sobre no terra, o que é que não passa? Quando, se entra, entra, boa partilha. Gente que entra, boa partilha. Boa partilha, boa partilha, vídeo. Luta nunca é para. Boa noite, minha irmã, sete, bom braço, sete, minha braço também. Luta é capo de para. Se não para, luta no filhos, na continua. Passa, que não passa? Não pape, se reclama bom momento. Os, a não cana passa, que não passa? Mas o meu não pape, cala, e fala perissa. E te fala, não disse, e passa, e não passa. A não meter cada dia, que dá peça, se força, e não faça, que missa. E passa o meu que tem aqui. E que pensa são que luta. E que pensa são que luta. Não junta que pensa se luta para independência de Guiné-Bissau. Fundador, pensa se é caça de vida. Quem que matar? Pensa se é mesmo que matar. Então, não tem que reclamar, não tem que falar, basta, basta, nunca que pode continuar, é que pode continuar, é que tem que ser combatente mais que outro, a nosso turno, combatente, não combatente para nos libertar de Guiné-Bissau. Então, outro gente que quer benefício de Guiné-Bissau mais que outro, só que não namora, não acaba, também não pode, é matar para outra pessoa, outra cara lante, cada dia, gente na lante, cada dia, a hora que é matar um som na Nancy, entre matar outra Nancy, vai já, que ele defende Guiné-Bissau, não põe música, antes de entrar, vou partilhar o vídeo. Nunca luta cá na par. Não luta com tudo amor para libertar. Não papa esse. Pobre, não música que não foi voz papa para bode. mesmo. Meu dono sacrifica sem vida, papo. Com o desígio do Jean Bonito. Patate firmando namorança. Para meninos A Sansa tem o braço, tem o braço também. Estou com problema. Nele Luxemburgo, você tem o braço. Uma boa noite. Um bom tarde, um bom dia. Para tudo de frente. Que a gente não vive. Magic Record. Guiné-Bissau que purifica te sempre suplemento. O povo não maltratar para vir políticos. Não que concorda. A vossa terra não tem cara para a CDO. A CDO tem muito problema que tem que resolver. É que por isso que é problema, porque que vai resolver o problema de Guiné. A CDO tem muito problema. Escusa lá. Guiné quando é que ele mata um outro. Alguns países de miséria. País que caça tranquilo. Ele mata um outro. Ele queima um outro. O nosso Guiné-Bissau que tem. Pouco gente que mataram, o cara conta gente que mataram, gente que suma gente que mataram na miséria, suma gente que morre, gente que não no cataguala. Quem que manda sério, sério, o cara não intervir naquela parte. Sério, não intervir na Guiné-Bissau por causa um benefício. De alguns gente que não beneficia, ela se beneficia, por isso que intervir na Guiné-Bissau. A nós que defende para Guiné, cálculo direito que não tem. Cálculo direito que não tem. Cálculo direito que não tem, punta. Não, Rachor, se não respeita outro. Não respeita outro. Guiné-Bissau gosta, passa a televisão, e que subir direito. É que até mais outro curso na Guiné, só direito. Que gente, entende. É até estudar, é que percebe que é aquela lei. Porque ele defende fora a Constituição de Guiné-Bissau. Fora. Está fora a Constituição de Guiné-Bissau. Lata de vida na Bindiro, 15 meses. Comanda. E tem quem escuta para um ano é que a Bíblia lide. Para ver a condição que está sendo batida. Outros estão de ali, tem. E só na que vai missa de chuva. Minha irmã, e só na que é o botão de um governante que tem. Vou partilhar o vídeo. Levem com seu like e vou partilhar o vídeo. Organizando a bocaça, como é que eu poder organizar um país? Ali não há vídeo outro compolo. Mas não cana para ver nada. Para ver algo se firme demais. E te arrebentar para si cabeça. Ali campanha na vida. Pode esquecer como um pouco de giro já. Il bom gravato se uma rápida cabal. Outro povo mora vai ganhar aquele, mas fica filho de Guiné. Não se vê como um. Vou por parede para o povo na eleição. Mas acabou de esquecer também. Bamba tudo com a gente para o sol. E tem rebusinho assim. Estado de Guiné gosta de trabalhar dia e noite. Babia. Caro de estado, mas está puro de noite de quinta-feira. Falsos, estado de Calaiego. Câmara Municipal de Missão.
nous n'est pas dit comme ça. Pourquoi comme ça là? Pas bien. Pour ta bine un terrain, nous pas triste pour soi. Faut pas écouter le cercle qui s'est passé. Embora, mais, bon libre qui est mort. Pas bien. Nya mo far ki le video bo par ki le video a ke pou ko na entra na scène na tema na entra na tema nyermo tudo custa demais e que tá bonito nin na risi passa pouco tá fio demais Ok, povo guinense, abraço, boa tarde, boa noite, bom dia. Não vai falar de Guiné-Bissau, ontem eu falei de português, mesmo com mal português que eu falei, mas eu falei. Mas hoje não vai falar de crioulo, eu tenho papel crioulo direito. Eu tenho língua com o papel direito, mas o que eu posso perceber, vai perceber. A mim, não vai diretamente objetivo. Que, povo guinense, vai abrir o olho. Povo guinense, não pare de tolerar. Povo guinense, não pare de tolerar. Povo guinense, te punta, que não estuda? Que não estuda? Não entende? Que não estuda? A mim, não me punta, povo guinense. Falei de ontem, não repito falar mais hoje. Povo guinense, não concorda para ser o governo a no país. E não por conta do povo guinense. Não concorda. Passe ou bate tua medição para o nosso país. Portugal bate tua medição no nosso país. Por meio recurso, por África, talvez até fala África que até se quilei. Mas também diretamente. Suma como fala ontem. Fala português para o governo português. Embaçada português na Guiné-Bissau. Ele vai para a embaçada e vai para defender político e vai para defender governos.
l'ambassadeur portugais qui est de Guinée est capable de défendre la politique, ni est capable de défendre le gouvernement. Il y a une critique. Pour que la Guinée ait des problèmes portugais, c'est capable d'inviter des problèmes, capable de trouver des problèmes, capable de tomber pas d'autre lado. L'ambassade portugais de Guinée-Bissau, d'entre Portugal, l'aide de Portugal, elle sait comment elle est facile. Je vais parler de la honte, je vais parler de la criole pour tout le monde percevoir. L'ambassadeur de Portugal de Guinée-Bissau, disons qu'il tombe très de restit, elle sait comment Portugal est facile. Agora, pour nous, l'aide portugaise et l'aide guinéenne, condition de portugaise, condition de guinéen, égal. Égal. Agora, si c'est PLP, falei de defender para o lado é que por um pouco conversa de Guiné é que está correto se português mesmo com um pouco conversa para com um pouco conversa português cada vez toma é defender para PSC que coisa que PSC pratica a durante os quantos anos e continua a praticar até hoje então filho de Guiné tem que passar a cabeça mesmo que na matar tem que passar a cabeça tem que partir tem que continuar a governar. Qu'est-ce que vous avez fait de Guinée? Qu'est-ce que vous avez fait de tout le tout le monde, de tout le tout le monde, qu'est-ce que c'est pour quoi? Je ne sais pas si c'est mal, mais c'est vrai. Pourquoi? Quand vous avez dit, vous avez dit que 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 se vou pensar no mundo, posso estar enganado. Diminuiu que sem ganhar eleição, ainda faz mesmo que cada um que faz. Mesmo. Ela tinha sido um problema grave na Guiné. Problema que eu pude acabar na Guiné, louco. Porque pensa se a hora que você é caçada de governo, o problema que tem. Você é caçada. Mas tudo ano é de governo. Único eleição de 2000 que pensa é caçada de governo. Porque o Zomar foi pensa se. Quem que pode o Zomar foi ganhar eleição é pensa se. Mas, como é que eu gosto de falar guinense? Não sei como é que os homens ganham a eleição. Eles foram apoiados para PSC. Mas quando PSC tem um problema com os homens, o que é que PSC fala? Vou ouvir bem, vou lembrar bem. O que é que a gente PSC fala de um Simão Pereira, que é seu companheiro? É, Cipriano Kassama, que outro gente. O que é que fala? Ele fala... Jamar Vaz tem um processo no tribunal. Eles que vêem que processo, eles que param que processo vai andar para aquele poder candidato. O que eu faço? Isso é contra Domingo, contra PSC e PBDS. Porque se alguém tem um processo no tribunal, se de um cara vai responder no tribunal, vou fazer processo para se de um vai candidato. Para o candidato gosta de ganhar a eleição, vou me esperar continuar a fazer que crime. Se eu tenho processo, eu penso, ele continua a fazer de maneira. Gosto, Zomar fica certo, boss, vou estar contra ele. Vou estar contra ele. A história de Guiné nunca não tem um político como Domingos Simão Pereira. Nunca. Dele, sim, gente está matado, gente está matado. Mas, Domingo, entra partido, tudo gente expulsado de partido, tudo guerra contra um outro. Quem que Domingo fez aquele partido? Uma coisa. A hora que alguém começa, não tem trabalho. Onde é que eu consigo o trabalho? Currículo está conta. Currículo de Domingo está queimado. Se Domingo ganha eleição, passa na tela de Guiné. Vou pôr na cabeça. Sério, ó. Ele vai, ele faz qualquer mistério, mas Canadá. Porque se Domingo vai fazer vingança, mas quem faz, mas quem faz de PSC, você vai na presidência. É que não passa. Vingança, tudo que Domingo trata de peso, você vai fazer na presidência. Sansão, a nós tudo não apanha Sansão na Guiné. Tem criança não apanha Sansão. Porque aquele que pensa se fiança nele, a gente vai apanhar Sansão. Olha, não apanha Sansão, se de um ele é matado, não apanha Sansão, não castigado. Acabou. Gente, não dá arma sangue na Guiné para defender Guiné. Olha, pensa se tem esse Guiné que eu quero, Senegal. Não defende Guiné, gente morreu. Gente morreu. Tudo que passa na Guiné, se gente pensa, pensa que a merda para ganhar a eleição.
ainda de mim que mostrar no que aquele Messi faz na Guiné. É com sala de ser partido. É com sala de ser partido. É com se expulsa gente de partido. Porque a bom partido, a bom presidente, tudo coisa tem que concordar. Então, tudo marca 15 gente que expulsar da PSC. Marca 15 gente que expulsar da PSC. Que gente, tudo que apalha da PSC. Tudo é gente que apalha da PSC. Fora o máfico de mim que tem problema aquele. Gosto, partido, Abu, vai para eles. Também que gente também que apalha mais. Povo guinense, nós temos uma idade muito atrasado. Muito atrasado. Você sabe que fala como é fácil direito. Tudo hora não está falando de dúvida direito que é fácil. Beleza. Zema, coisa lá, Bizarvácio, grupo inconformados. Nunca entendi. Porque na Guiné também, até a gente que acaba entrar lá, a hora que chega fim de ano, até compra nota. Tem gente que acaba entrar lá, a hora que chega fim de ano, é para a pessoa dar eles nota. Mas isso é eles que se na Guiné os. Mas, se o meu irmão fala a voz, é na chica dia. Zé Carlos canta essa música, pô, tudo que está na mar, é que até vira a carta. Porque pô, ele continua pô, se capotra, ele continua pô. Então na Guiné, é na sério assim. É a gente que tem certificado. Tenta interpretar o certificado. O que é que eu falei dele? O que é que ele faz? O que é que corresponde? Se ele fala com uma face político, vai definir político. Ok. É outra coisa. Então, pese-se na tudo que é mandato que ele faz, na tudo que tem que manda, a gente tem que matar. Tempo de Nino. Tempo de caduco, entra mais tempo de domingo. Gente que pode manifestar, se do gente tem que maltratado. Mas essa é a democracia que nós temos. Então, pense que tem confiança, 3-0, mais que segurança de Guiné-Bissau. A roça, caduco entrava, domingo não faz qual é caduco? É igual. É que tem diferença, domingo não faz igual a caduco. Caduco entra, é tecido em tropa, angolanos, é manda gente forma na Angola, para poder derrubar, que cabeçada de tropa, de militar da Guiné, para poder subir a poder. Para fazer o que mistério, porque mistério faz pior que Nino. Caduco consegue. Mas a os, caduco está conseguindo passar da candidatura, vai ser presidente, grupo que conformar que fala com ele apoia o povo, onde é que está nele? Blesmo que fala ele apoia o povo, onde é que está? Se é gente da passa, a candidatura é gente da passa, de cada que passa, de Fonse, até passa que não consegue, não houve essa história. O que é que aconteceu, Fonse, até nas 17, casa 17, 18, não houve essa história, o que é que passa? Cada que nesse governo, olha, o que é que passa? Mas como que a gente consegue passar no tribunal? Que gente que fala ele manifesta para o povo? O que é que vai acabar manifesta contra o tribunal? Para que é que ele faz? Observa-se. O que é que vai acabar discutir isso? Blesse. Mas o que é que vai acabar discutir isso? Grupo inconformado. O que é que vai acabar discutir isso? Vou criar problema na Guiné. Mas não é que vou mestre. Vou criar sete de zunho e surci. É hoje. Gente que consegui libertar Guiné-Bissau. Alguns gente mataram. Outro fica. Esta vez se vou criar guerra na Guiné. A nós tudo na matil. Não é matil. Vou arrancar de peça, arrancar de máscara, sem manobras. Mesmo como ganhar, só vou criar problema. Vou na matil. Porque o povo guiné cansa já. Vou cada matil ganhar, cada vez vou ganhar, só guiné tem que matar gente, vou ter que ser contra gente. Mas peça também fala como? Uma sessão que não divide raça. Uma sessão que vem de peça, se. É que concorre que peça me se faça. Porque a voz não está em democracia. Não é democracia. Tem gente que concorda. O que o Zomar Vaz está fazendo? Porque que concorda que lei de peças que está. Construção de peças que está mal fazendo. Porque é construção de ditadura. Peças que preocupa para mudar essa construção. Porque é favorecer domingo. Domingo que me se mudar. Ele insiste para mudar de coisa de país. Mas quando domingo se engana, ele só vai de poder. É que não se é mudar.
Porque pensa-me sempre que não favorece eles. É só quando eu levo Guiné-Bissau. É só quando eu levo Guiné-Bissau. A não é que a média morre mais. A momento, a minha média morre, nunca tem meu filho. Nunca média morre, agora tem meu filho, por morre, tranquilo. Era até em cima mais novo, agora que 40 tá lá, não pode morrer com problema. Não passei a metade da minha vida. Mas quando que foi para defender Guiné, não tem meu menor que tinha acabado metade da minha vida. Mas você morre, não há problema. Mas nós não continuamos a lutar por Guiné. De PSC, nós temos que lutar para sair fora, para dizer que não é Guiné. Vou falar de mim, que é muito Guiné. Qual gente que diminui que você quer que ele faça campanha? Vou contar. Gente que está na PSC há tantos anos. Que gente que não recebe, que gente que recebe, você, quanto tempo que recebe faça na PSC? O Francisco Benanti, você, quanto tempo que faça? É outra gente que concorre, que domingo ganha ela. Você vê quanto tempo que faz na peça, certo? Vou suprir na casa, você quanto tempo que faz na peça? Domingo vem também, gente. Esse que tem esse problema da Zomaf? Porque Zomaf que concorre que quer MST. Agora, domingo não é pintado para fazer. Ele não é pintado. A mim conta muitas vezes. Vou chamar de mim que atenção. Porque ele tinha hora que ele responde a Elson. Cadê o que pintado tinha hora que ele responde a Elson? Mas além de ter uma volta mais, temos a hora que a gente conta um curso, vou também falar como não está a falar assim. A hora que um tema, então olha, o que que eu faço? Vou também encontrar com o melhor. Eu penso que tem um músico agora que está falando de Guiné-Tenessidono. Guiné, é Tenessidono. Mas cada peça é certo. A voz, tudo pensa, tudo gente competente. Na pensa, tudo gente competente. E que mentira, a mim conselhos. Se tiver na pessoa, se eu falar competente, não falar como mentira como contente, porque como corre. A hora que é um pequeno, te corre. Não conselho um outro. Não fala a voz aonde. É tem tropa, é tem competente. É tem militares, é tem competentes. E que tudo tropa que te combate. O por vai cumprir vida tropa, mas tudo que está. É tem combatente e tem tropas. Não tem que saber distinguir isso. Se uma tem gente que estuda, é que não tem de nada. Eu não falo como estuda, tem diploma. A hora que qualquer para trabalhar, não trabalha. Tem gente que tem certificado na Guiné, que pesa, se porque se pesa, se sai do poder, concurso não abre. Porque tudo gente vai fazer concurso. Pensa que tá falando ainda faz concurso, mas nunca concurso faz do Guiné. É gente que dá papel, blá, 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 a hostilidade tem lugar de trabalho. Onde é que vai concurso? Concurso que tem na função pública. E que tem? É gente que trabalha, que entra a hostilidade, que dá papel do Guiné, que dá algo escuro ainda trabalha. Outra tem, só um décimo segundo. É que tudo que é forma. Porque ele entra na PSC e tem que dar esse trabalho. É que tudo que forma. Porque é papel de fim de PSC e dá esse trabalho. Assim como você leva Guiné. A hora que o burro tem que defender PSC para poder dar o trabalho. Agora, PSC está bem falando como eles e MC acabam com corrupção na Guiné. Ele metido mais corrupção. Ele metido mais corrupção. Ele está falando que acaba com corrupção na Guiné. Tanto gente que vai na rede social, eu acho que não vou começar a trabalhar na Guiné. Tanto gente. É vai fazer teste. É vai concurso público. Que lá em casa é canto, ano, pensa que tem concurso público. Só põe sobrinho, primo, cunhado. Esse que pensa se costuma. Ah, não, na camisela essa Guiné. Não, camisela. Porque pensa a hora que vai papia, tem que ter uma de maneira para ir matar. Até falar como não, que passa. Olha, pensa, tudo que você pensa, vou poder ganhar a eleição. Não é o meu boss. Porque se você tem justiça, se você ganhar a eleição, você tem justiça para sair. Porque tudo gente que está na PSC que comete crime tem que ir julgamento. Principalmente, tudo que está na PSC que sai de PSC, tudo gente que sai de PSC ou continua na PSC, que está em outro grupo, se você comete crime, ou tem que ir julgamento. Ninguém vai para. Não tem que ir ouvido. Não para brincadeira. Guiné precisa acabar brincar com ela. Tem gente que sofre, que dá ser peito para defender Guiné. Então não contará peito para defender Guiné. Até hoje. A momento que a gente defende Guiné,
ke gente giru ka sabala buru ke tenka bay defendi gine abos giru baba trabaya bokume elle sa mouru de fop pese ena si se pa gente pa reforma kante gente pese ki sa governo ki ti ki da pa reforma ka ka reformado bo ayu ko militar ke tenka reformado to ke outro gente de pese ki na trabaya na governo te gente ki lante le pese se dia de 1973 que doutor independência teos que gente ministro diretor teos é que trabalha outro sítio seu diploma ou seu passaporte professor ministro que ela conhece ninguém então gente que ele defende de mim que sou meu prêmio de mim que sou meu prêmio trabalha sério não fala é CPLP de mim que sou meu prêmio trabalha CPLP o inimigo na trabalha nesse PLP. Calcar que cumpra. Minha irmã Keba, muito boa noite. Muito boa noite. Dimigo aí trai. A voz que é, a voz que tem difícil de mim, o inimigo que trai nesse CDO. Qual tipo de carro que tem? Quer que Dimigo consiga fazer? Qual que ele trai nesse CDO? Quer que cumpra? Quer que tem? Quer que porcento? O inimigo vai para ser primeiro-ministro. Quer que declara que tem? Então, o osso de mim que entra, o primeiro-ministro faz só um ano, precisa de um critério que oferecer um carro. Que carro, quanto que custa? Que é bom viver na Espanha, você vê que carro, quanto que custa? A boa própria, porque tem dinheiro, compra que carro. Mesmo para você fazer crédito, talvez a cara seja, a cara dá ele. Porque o que carro também, que de mim que tem. Se você defende de mim que você acaba com corrupção, já que de mim que não faz corrupção, ele vai ser até um carro daquela, quanto quanto hospital que por compro? Quanto sala do hospital? Quanto máquina que por emitir de operação? Quanto máquina que por emitir lá? De modelação de gente que tem problema de sangue. Gosto um grupo tem que ser na Alemanha para eu conseguir comprar. Não que tem governo. Campanha arranca os. Cara, gente tem recursos para campanha. Quando gente morre no hospital? Tal que falta respeito. Ainda, peça principal de problema de Guiné. Porque pensa que faz dinheiro para 5 anos. E pensa se. Zomar vem de pensa se. Entre pensa e guerra. Eles que para, pois, 5 anos. E de pensa ganha eleição legislativa. Chega no parlamento e cria mais problema no parlamento. Bom, me sim ganha eleição assim. Não vai fazer um ano de eleição. A Assembleia quer insistir. Uno com um bias. Portugal faz quanto tempo que Portugal faz eleição? Quanto a Assembleia que faz? O que é que não discutir de Portugal? Não consigo de Guiné-Bissau é igual de Portugal. É igual, é que tem diferença. Agora, se português vai me defender para PSC, está cometendo um ato que é correto. Um ato que é correto. Por isso que eu falei lá ontem. Português está cometendo um ato que é correto. Português tem problema para o Moçambique, lá ele não fugiu o treino, matou outra cada dia. Português que toca lá. O que é que manda cana vai defender para Moçambique? Guiné-Bissau, o que é que... Gente que manda matar é PSC, gente faz manifesto, eles que mandam panca gente. Ninguém quer fazer mais nada. Ainda PSC manda soltar gente, ele pediu segurança para eles. PSC manda soltar gente, ele pediu segurança para eles. Recife manda soltar gente, ele é social, eles metem como ninguém soltaram, ninguém fazer nada. Agora, gente molestra, outro morre, tudo gente será treinado no hospital. Essa cara vergonha, pouca vergonha de PSC. Porque se na Europa ele dimitiu. É coisa não cara de cabelo junto. Se na Europa que é recido fácil, ele dimitiu. Agora, a nós que na suma quebra, o teu fim de peça, a bola vive na Espanha. Ou seja, qual que situação de Espanha hoje? Que gente que ele defende para Barcelona, para tomar de perder a senda, que gente está? Que é que mais a União Europeia que defende a gente? A União Europeia mesmo que fica eles. Não tem que parar. Não para, não pensa um bocado. Pensa-se. Você sabe que você tem hora para falar, gente mais que verão na Guiné é perece. Então, se uma pessoa costuma fazer matemática, então, se como é que está fazendo matemática? Se você fala perece que manda na Guiné, então, entende. Perece manda, no momento que você vai ganhar a eleição, cada um ganha a eleição. Governo que está formado, governo da tradição que está falado,
e ka son pe suba e tabri zo maf tout ministre ki zo maf kolka tout bin de pesa se tout bin de dimigo sai e entre carros coreia e sai e entre umer sesoko e sai e entre masking basiru jaya entre antre umer sesoko basiru jaya tout ya gente bin de pesa se kuma ko batemi fala kuma perre sik mandia zak tout ministre ko kalka de momentu tout ministre ko kalka de pesa se bola jare de pasta de cour bona jare tout dia de pesa ba ko tane vergonha ko mi se ganha eleison a mim fala gente mi contra pesa se que tem que na convencer porque a mim ni sak pesa ni se conselhes nka fala gente nda fala pesa se nka choma nka fala de mingo ko fala super ma mi fala pesa ko son de pesa se c'est construction de partido e de ditadora construção de PC e de ditadora é favorecer de mim que percupa para o mundial agora se caminho favorecer ele não consegue reclamar mais para o mundial suma de coisa presidencial que é que favorecer ele pede para o mundial gente PC era fazer março falta de vergonha falta de conhecimento tudo gente ele construção de Guiné precisa que perceber porque tem que gente que faz divulgação tem gente que tem ele que até consegue interpretar a carta consigo interpretar. Botei aí para a carta consigo interpretar a condição de Guiné-Bissau. Por quê? Se eu vou falar a condição de Guiné-Bissau, fala outro. É igual de português. É copiado. A condição de Guiné-Bissau é copiado de português. Para que eu mostre que é o máximo de Guiné-Bissau que do outro. A mim nunca consigo. História de Guiné-Bissau comigo. Ou por estudar, toco de estudar reia. Que é o gente que é na papel na rede social com o consistório de Guinemar que eles. Consistório de Guinemar que eles. Agora, se a gente tem a consistência de Guinemar, o gente que até percebeu, então entende. Queba, pensa que a é bom caminho. Me fala, pensa essa caça, por que que é prática, caça certo? Quebra, o cara que se convence, Zomaf na face político normal, Zomaf na trai condição de Guiné-Bissau. Agora, se pensa na rancha dessa maneira, com a comunidade internacional, com a União Europeia, tudo que pode ensinar que é eles. Queba, bu família de Guiné, eles que na pagal. A boa se consequência de país a hora que tem a dívida, a hora que consegue desenvolver, você causa consequência. Queba, bu se vive bem. Vive na Europa muitos anos, bu se vive bem. Se boa, Portugal na passa crise, que passa, é para mim dívida acumulada. Dívida acumulada que põe Portugal passa crise. Se boa, cresce a passar dívida acumulada. Portugal é que tem uma fábrica. Alguns é que tem a fábrica contado, fábrica de qualidade. O que é igual a Portugal, a Alemanha, é que Espanha, por falar Espanha, antes que a Alemanha, o que é igual a Portugal que Espanha. Mas a busca de Espanha é a crise que Espanha passa. Para ver de quê? É que coisa recente. É coisa passada. Agora, se você está falando como PCC de caminho, contem, quantos anos que domingo trabalha na CPLP? Tempo que faz lá. E tem um cara que tem ali de os. Que é que manda o presidente de Guiné quando cricket? Se é PLP mais? Que é que manda o presidente de Guiné quando cricket? Alba caro. Que tempo mais tem aí anda? Mas parece a mais com o seguinte também. Porque se é PLP. Ou um união. De alguns. Quanto país? Agora Guiné. É presidente. Ministro. Tempo que faz lá. Que tempo que faz lá com o governo de Guiné-Bissau. Caro que de mim que tem, caro que tem lá. Porque lá é que pode furtar nada. Ela se é PLP que pode mexer nada. Ele vai tribunal. Mas suma Guiné que tem justiça, cara que tem entra para rouba. Cara que tem entra para rouba. De mim que manda, de que de mim que sai que dinheiro que não paga como. Porque como o cabai Guiné é gratuito. É cabai Guiné gratuito. Se eu falar vai gratuito, então falar como é cabarrar, porque a mim se ele quer que vire militar. Não sei o que é que vida militar.
nunca militar cara vai um país para vai manter paz é capagado de que pensa nessa ideia que da paga que militar que vai manter paz aqui ainda quando primar reforço de militar mas a como de que você vai criar que vai dar para aqueles um ponto boss um cara fala de PRS pensa esse momento que PRS tem a força vou falar PRS que não divide raça. Pensa fala ba combate ela que não divide raça momento que tem a força então os PRS que tem o candidato vou virar mas um berço só que não divide raça mas quando que vão matar raças quando que pensa na maltratar raças vou até subir vou até calar porque pensa se olha combate ela ganha só cara raça que mata cara raça que Umer se soko karas ku umer se soko mata. Ke bo fala umer se soko ne senga ele so ele poi turi genti parasa. Bo sene minti ku se ka barade. And arab saunita. E ke turi genti ke tarasa na arab saunita. Bo sibi ke les ben. E ke arab saunita e pays musulmano ma ke turi genti ka pour obri ke les turi parasa. Bi Syria, Iraq, Libya e ke turi genti ke tarasa. Mauritanie de master ke sika preto. Ma te Mauritanie preto. Mas que tudo que te raça. Agora, se o Umer se escolhe ganhar a eleição, ele põe tudo que te raça. Para falar para o Kumba, ele se ganha a eleição, ele põe tudo que te bebe. Esta vai, pensa que está enfrente isso. Pensa se é gente que te difere raça. Gente que te difere raça. A mim se revoltar para pensar para quem queria na Guiné. Guerra que te ensina, mata um outro, e irmãos que morrem, amigos que morrem. É continuar fazendo. A recina mostrar o que é que misti. Ali de mim que não mostraram que eu comecei porque ele tinha essa tropa como o Pessucura. Quem que ele persegue de mim que tinha essa como o Pessucura? Quem que ele persegue de mim que põe de mim que tinha essa como o Pessucura? Gente, basta que eu vou fazer uma marca de mim. Quem é que manda uma marca de pedir como o Pessucura? Pensa, vou parar em frente a coisa. Vou criar tudo mais como misti. De mim, pensa, vou aproveitar força, marca, zona, se bimbi. Na rabo stop ko portene force mari ki saram ko portene force mari Gaddafi pese sa ko portene force master kalamani temp di Hitler mas ten gente ki trouba Hitler se bo se be storia Hitler e domine tout l'Europe ma gente ki droit Russia America rancho guerre raki kanse sai bo se kante gente ki mourla e cansa. Pensa-se. Vou bacar tisse de guerra de raça. Porque vou matar a gente tio. Vou me sentir tisse de guerra de raça. Não respeita um outro. Não respeita um outro. É que tem que ter direito de mar com outro. Além que por manifesta. Não sei de democracia. Além que por manifesta. Ora com manifesta. E não manda soltar gente. E não manda matar gente. Não sei de democracia. Então essa é a democracia. Essa é a democracia. Manifestação que faz de Guiné. Queba. Se o mundo de Fidipe, é que a manifestação que faz de Espanha. É igual. Mas que gente. Um ponto a ser igual. Se o mundo de Fidipe. É que tem que ter direito de Guiné mais com outro. A mim que tem que defender Guiné mais com mim. A nós tudo que não é papel na rede social. And vi se tour que na papel rede social ka ten ki ki difindi gini mari kumi e ka ten se pa do ne fala ko mon difindi gini mari ko bo e ka ten ma mi respecta natureza respecta natureza respecta vida humano cara que tem ser direito pa manifesta ki ki casta direito el que manda no atende político democracia criar país liberdade. Agora, o que é que a Comoc não faz na Guiné? Queba, mande um pedido na Liga. Mande um pedido na Liga. É que é o problema. Se eu me sinto na Liga, mande um pedido na Liga. Que é a pior que eu me amiste. Mande um pedido na Liga. Para não debater isso. Porque casta correta, o que pensa na face? Casta correta. No mar, o que não controla no mar? Pabi de plito, com pabi de problema que tem. No mar. Não dá falar como ele. Quem que dá controle no mar?
militaire que tu produis. Et quand les rentiers militaires maritimes de marine, matériel peut contrôler nos mares pour que tu produis. Qu'est-ce qu'on a tenu nos mares? Si nos richesses dans nos mares, c'est continuer. Car il dit que tu pisques nos mares, c'est bien. Et de pèse, c'est bon, gars, c'est le premier coup que vous courez pour ici, à court que l'Union européenne est maritime. Porque você vem daqui para a União Europeia. Primeiro curso que você vai ensinar com a União Europeia é marítimo. Para poder apoiar, você não pensa para ir para a Europa, não família se morre, é que tem o curso de comer. Mal acordo com você. Que dinheiro que a União Europeia está pagando? Onde é que está vai na Guiné? Que dinheiro onde é que está vai? Que é, mas eu falo para o Ligão, manda pedir no Ligão, meu. É que está certo. Acordo que você ainda com os europeus, onde é que dinheiro também? Por sorte que é pagado. Como é que eu posso? Você ainda acordo. Europeus, parte marítima. Ok, boa noite, Nyarma. Oi, Kuma. Muito boa noite. Boa noite. Carrelo, e como agora? Ele é tranquilo. Só a luta. Como é que trabalha? Não, Ginés é certo, Nyarma. Como está falando, Ginés? Ginés é um bom caminho. Espera aí, o programa. Espera entrar na dúvida. É problema de Ginés com nós, já. É o programa, um contente. Contente e bom, e esse que está falando de democracia. Bustana faz bom trabalho, Bustana toca de cérebros, Bustana faz uma sensibilização, talvez que próprio e pude unir gente na outros aspectos, até e que como não trabalha mal. A boa conta coisa assim, a menor, né? Seguiu. É, Guiné está no bom caminho, está falando de política democrática. Cada quem na luta para esse lado, muito embora a nós tudo que eu não pensava, e por vir cedo, tudo coisas fiquem na desmascara, e na desmascara, e na desmascara, e na desmascara. Porque hoje um dia na Guiné-Bissau não próprio. Como chama nenhum povo guinense não próprio que tenha visão aberta, tanto na interiores e tanto nas regiões. Tudo guinense hoje, nem se não criaturas, não familiares que estão na Guiné, é tenha o olho aberto. Porque hoje um dia, Guiné-Bissau, se boia, não está mal, sim. Não há passa dificuldade, maninho. E falta de barrar. Então, se quem fala que barrar na BIM, não tem que dar um outro umbuca, não cabe se biquim, quiquim, quiquim, quiquim. Na toda situação que não passa na Guiné. A mim, perra, se tem uma família lá, lá se ela faz, tinha primo de sangue. Madem, eu conheço, bate o cutor de madem, coordenador de madem, que ele é sumido em papéis. Sangue fatia está comprando uma sapatilha. Um marijão de MDG, que ele é primo tocado. Em cada flor de baciro já. Mas na altura é PZC, o que PZC, que a minha abuna fala dele, e capar-se não. E capar-se. É PZC domingos. E capar-se o que PZC, espera de independência, é o programa. Espera, ponto de ordem. Vai. Basco falar em vai, ok. Mesmo ponto, condição de peça ser mudado. Não, mas eles é mudado, eles estão direito, eles estão desde que tem problema. É PCC é domingo que tem problema. E não. Animais, espera, explica uma coisa. Não, é que é PCC com nós. Não, os professores. É PCC. É que eu falo. Está mudado. Lembra como aqui tempo eles é que até tinha um voz. Está mudado. Gente que na viola, que não cria mais, não intensifica problema na Guiné. Está na cabeça de quatro cabeças cobra verde de granja. A mim custa que partidos, que movimentos. Outros de movimento. PRS Jubi e segundo máximo partido na República de Guiné-Bissau. Base de PSC. Hoje em dia, como é que o PSC também basta base de movimentos dos partidos? Na pontona. Mas se faça mais um pouco. Sabia de quê? Mas é que o PRS, qual que segundo força partido político no nosso país?
Não. Erra. Não, a mim Erra se Bustana fazer erra. pouco. Aos, Mariam. Recentemente, Mariam, tipo, segundo partido na Guiné. Mas para mim. Pera se terceiro. Por quê? Mas o Pera, Demorou por como falar é com que uma chega na partida. Trucero, Pera? Como é que ainda chega na Trucero? A boa acha Não. como se cuma É. ela que morre hoje um dia, Pera. Se cuma ela que morre, mas repentinamente. Pera se nestava como Trucero força partido político da República de Guiné-Bissau. Por isso que me falou, na minha live, por isso que me falou. Mundo te vira a volta, sou uma gente grande a falar, é te vira a volta. Parece que a FIA vai ser por mim ser em terceiro lugar. Então, mundo te vira a volta, parece antes, com o Baiala morre, parece que ele é um problema. Porque com o Baiala sai vai põe no Nabiang. Ele é um problema. Então, a mim cá de parece, nunca por explicar o porquê. Nunca te acompanha com o Nunca te bate ser reunião que por explicar o que é que manda pera se cai. Mas a mim momento se como Mariam segundo partido, mas tem a força na Guiné-Bissau. Recentemente. Pera se foi antes era. Suma, e foi para partido de Flink. Sai do partido de Flink, é bem movimento Bafata. Sai do movimento Bafata, é bem na PRS. A osso sai na PRS e sai na Mariam. Assim que o curso até vai. Mas pensa se ainda continua a mesma coisa. Vai vir de quê? Vai vir de ser manobra que está fazendo voto. Ele é que põe, porque pensa se ele é só que passa, é que ganha. Por que que eu falo que ganha? Porque pensa se monta um ecrã no Império, ou ainda conta o resultado de Bissau, tudo gente da culpa, gente contente, ou ainda sai fora, pensa desligar. O que é que manda fazer aquela? Lá que fraude com isso. Não. Lá que fraude com isso. Deixa você ganhar. E O que é que ganha a eu. eleição Bom, para a minha pergunta é: o coalização que é que que manda tem, fazer? coalização que tem com o Que Bapu, o deputado PDG. pensa. Mano, que deputado que pensa ter é Catenel. Por quê? Onde é que pensa ganhar eleição? Ele é leste. Nunca pensa ganhar eleição do outro lado. Leste Bissau. Mas essa área que tem voto é leste. Que voto? Que furto? Por Mas quê? ele é para mim, Minha não, é pergunta. próprio, é presidencial. Bucolha é presidencial. Bucolha não é escusar de campanha presidencial. Ele é para mim, mas é presidencial. Eu me pera, não falou, maninho. Vou ainda falar uma coisa. Não tranquiliza tudo. O que que de bem de Guiné? Vai ser do bem-vindo, seja. Para ora que qualquer um desses que não vai presidencial, que seja e ganha presidencial, se pensa em ser ganhar, governa direito, porque não cansa de ir na diáspora. Se, madame, se só ganha, governa direito. Qualquer um de quem quiser ser presidencial se ganha, pense-me como, tem que trabalhar dentro de dignidade. Mas não noia, a mim noia PCC, que essa não é mau caminho, mas com uma mão na papel, a mim coia PCC não é mau caminho. Não é governo que o PCC tem Ok. formado e fizer treino, como é que é trabalhar? É como se ela trabalhar de interior para cidade, um país próprio assim que está compondo. O trabalho é para lado carenciado, como sabem agora, para lados que menos carenciado. Não é assim que o país está compondo. Você faz uma pergunta. A boa discussão. Você vou falar, pensa se ela trabalha bem. Olha, pensa se ela ganha eleição. Olha, qual que é a vitória. Ele leva por programa para mais certo que o presidente ou não. Sim, mas presidente camiste. Porque é como presidente que não tem Não. atualmente ali camiste na rapaz da Guiné. Mano, bunga não. Não, Bunga não. chamava camiste paz tem na Guiné. Chamava que toma Guiné-Bissau e vai entregar Guiné-Bissau na mão de CDAO. É como anda CDAO com nós, já. Não, não. E que pensa esse é que leva Jomaf. É que leva o país e vai entregar CDAO. Jomaf que vai conectar com gente de CDAO. Então, se a bolsa conectar com CDAO, a bolsa tem problema. Ora, quando eu falei a CDAO na Cairiba de Boa, não cuse tudo. Calculei. Não cuse tudo. E que pensa esse que vai CDAO? Jomaf que vai pedir socorro? É sério, mas Zomar comanda pedir como para entrar na Guiné? Mas o como que lei. O como está trabalhando com CDAO? O que é que lá? Está trabalhando, qualquer olha conflito tem. Está mandando tropas para defender aqui, para defender segurança de cidadãos de aqui terra. Assim que está funcionando, irmão. Ok, Eu me se agora falar conflito é, domingos mas que eu fui. conflito está na Domingos que Guiné? eu fui é comigo. Pera, eu falei domingos. Que eu me se falar domingos que eu fui é comigo. Ou pensa que eu fui é comigo, está na Guiné. Que como é que no Supremo momento? É comigo e Onde é que cataguá como da você é presidente momento? da República. Onde é que é Senel? É Senel, né?
Mas... Essa é a gente, né? Quem que não manda pedir mais reforço da Comoc? Essa é a gente que está pedindo reforço para segurança e segurança... Espera, para segurança de cidadania. Porque tem gente que não olha, é que a missa para a gente está direito. Quem gente que está vive... Orco de nessa drito, esta vive bem, orco de nessa na problema, gente esfurta na guiná, mim cuso, manga gente, de PRS, de PGS, de manda de que, maninho, copo um papia. É puta na que cola até bué, que cuso, ba. Fia que na falau, a mim tenho 57 anos. Outro de nessa guiná. Ma. Manga de jubi, é que eu vou falar domingos, um homem na pola fala do PR, eu vou falar domingos, tené. Casi me caro, casi, até domingos, canto ano que leva, entra aí na trabalha na CPLP. Canto que tá pagado, bala. Antes de trabalho como máximo, máximo responsável de CPLP, que vale nada. A boa por tomar de carro, nem na Europa, a boa não custa em Hamburgo. Buna trabalhar, buta no nome, não por tomar qualquer carro com misto que vale canto. Que era tão por cedo. Agora, não olha gente, pera, não olha gente, que tem um mansão da Guiné. O pessoal não falou, não. Para mim, quando me se patabia, eu não tenho mais contente com o programa que eu faço. Para ter só um coisa, talvez com uma canção ou cabeça embocada, que ele. Mas com um programa que está bem, está certo no programa. Para Deus abençoe, a propósito, mantenha beijinho grande para minha sobrinha como filha, mantenha para minha cunhada lá na Luxemburgo, mantenha para Malan Conte, Malamini Mane, que ele é minha primo, esses tudo, falei a minha amiga, para Domingos Gomes, Gomedas, Gomes de Reno, mantenha a nossa família, a nossa irmã. Mas nisso falou só, para que eu vou até cansar a cabeça. Política não é assim, Jubi, a mim, na Guiné, a mim de PRS, a mim de MADEM, a mim de PGS, a mim de MDG, a mim de tudo partido. Mas nem momento, se não há para contar barrar. E que tem nada a ver para não falar, não tem se fazer coisa. Eles próprios, é que cabe nada conta politicamente, é que cabe nada conta com algum coisa. Cada quem tá cabe nada conta com não falha não cal. A não tem que sensibilizar a gente, são é presidencial e curo direito. Quem que ganha, ganha. A boa poder defender PRS, a mim defender PGS, mas aquela cana corta nós, e cana corta nós relação, a nós tudo, nós temos um objetivo, objetivo positivo, não caso um objetivo negativo. Nós temos um positivo, objetivo positivo, para bens de nosso país. Para Guiné, se sabe, a boa no Luxemburgo, custa lá, vou poder conseguir algum empresário, que por leva de novo vai abrir um qualquer quindim, quando na esquina na Bissola, não é por 100 ou 50 pessoas trabalhando aqui, cara. Não entende? E esse que não deseja. E esse que não deseja, não é abrir campo, vós. Não deseja coisa de vós. Não é tudo, olha. Essa coisa que é fazer forma. Como é que é possível uma nação não ter dois governos? Então, e não fazer outro segundo parlamento, pô. Para olhar como orga alguém tem problema. E diz aí que é na trampa. João Mav disse que é na manga de trampa. A mim, não falar uma coisa, sinceramente. João Mav, e não tio, e não é presidente, não. Mas que é na manga de trampa. É coisa de fazer decreto, lei. Forma falar com uma forma, a você uma presidencial perto. Que ele está parceiro com uma, homem se cria na outra confusão no país. Então, e queria que a Ampola, não entendi, se eu moro com herida, o da tapada, o tio a casa grande toma aqui tentura, assim, tentura, tempo colonial. Vem me tuer na chaga, ou se uma bunda desse tabaco de pilha. Que não grande está falando com uma paquete, mim passou o tétano e uma herida grande, com o panhão de jogabola, ok? Está aí, abre só que bunda de pilha, é maior que tabaco de pilha. E aquilo que não tem que fazer na, a nós próprios, a nós cristalina diáspora. A mim que aqui em Catarina de Naboca Tenel. A boca é o Catenel, a minha minca Tenel. Mas esses agora, botou de outro gente. É que faço nem quinta grade, a mim cunja não existe. Nem quinta grade, nem trouxe. É que faço. É que faço de político, porque não se vende que vai estudar ciência política. E aquilo também não tem que acabar. Não tem que dar oportunidade. Juventudes valores que faziam ciência política. Arquitetos. Advogados, juízes verdadeiros e que juízes fugadiai. E esse que não leva de nebisão, maninho. Fia, quem não falou, um dia nesse muro não fala que vai estar falando desse. Olha lá, minha sobrinha, que está morando em Luxemburgo. Mas Deus, eu estou aqui estudando aqui terra e forma na área de juiz, ou na que seja, ou doutoramento de que seja. E aquilo que não tem que pedir hoje um dia, não abre porta para juventudes. Oi, camarada. Essa é a discussão. Tem uma coisa que esse é um debate. Tem uma coisa que me sentou. Que gente da papia tudo. Que caro que de mim que o senhor proera até, né? É falar com o presidente de Guiné-Conakry aqui que parte dela. Agora, me terei dúvida. Mas para quem que não fala aquilo? A mim cobre. Que caro branco que está aí, né? Bom, que caro branco que está aí, né? Porque a mim cobre é só matrícula que eu põe lá. Que nunca aconteceu na Guiné, é tempo que isso acontecer. Cara, de mim, que tem matrícula, terra branca.
Agora, Guiné, que se canta matrícula o cara que tem, ó, que tem negócio Guiné. Então, é tem matrícula. Aquele é publicidade, aquele é publicidade, aquele é um publicidade, aquele é um puro fácil, um publicidade, a você tipo Domingos, se um fui programa, um teleprojeto, um cacortelão, projeto de terra arranca, o puro tem escrito na bocusa de carro, terra arranca, e arranca, porque a boa luta não põe um país melhor, e que a boa luta, a boa proposta como Domingos, que é que sofreu na Guiné, a boa na boa lugar. No lugar de Domingos, não tem Domingos, não toma, pesamos, não põe no lugar de Domingos. Buganha, pera, buganha, canto bias, buca disseram o governo com o primeiro-ministro. Canto bias, buca disseram. Bu disseram, primeira vez que disseram, bu toma outro irmão, tudo Luxemburgo, bu de um deles tudo, bu deles pasta. É bem junto à cabeça, é fácil a traição. Põe no lugar de Domingos, meu irmão, marinho. Põe nesse lugar. É essa que é a realidade. Bu sigma Deus com nós assim, Deus, Deus, Jubi. Domingos não ser o presidente de Polácio, não ser o presidente daqui para a República, não ser o presidente a nós tudo. Não há vindo, se falia, se falia. Não há cair riba dele. E é esquibarrade. Ó, pessoal, é parte que toca. Zomaf é parte do governo. Mas, que é que, a nós não é que é que parte do governo. A mim não compra o ritmo bem. Mas o que é que manda a mim vira contra? Por quê? Tudo coisa que passa no momento que Zomaf trabalha de mim durante um ano. Que dois meses. Tudo que trabalha de domingo, tudo que é cura mal, domingo que é para penária, pensa que é para penária. Mas hoje, tem um problema, a gente pensa que você fala como os homens, furta isso, e furta isso, e furta isso. Mas o que é que manda que eu discuti antes de bater o governo? Pera, não explicou agora. A mim me leva um canto ano. Talvez a minha audiência aí, aventura. Pera, não é maninho. Um cara cortou lá, não fazer, não sair. Não disse, é gosto. Pera, não é disso. Não dá tempo. Mas se acaba de ter governo, esse querido continua banando. Mas se o governo cai, esse querido consegue sair. Agora, é maneira, me tem dúvida que é que esse querido sair, esse querido que saiba antes. Mas depois que tiver problema, esse querido consegue sair. Não tem dúvida dessa. Por explicar mais ou menos. Zarel, olha, ai, um momento, vale? Olha, eu vi só anúncio de um alguém de Guiné, que está na Guiné. E assim, desculpa, e baio que na liga de Inglaterra, baio. Baio que na liga, baio que na liga, assim, é que na liga. Vou pôr o controle. Pera, e baio na liga, que se me pera, logo. Fala pra pera, eu ainda, hora que acabou. Liga, prepara a liga. Vou falar baio, prepara a liga, botem pra gente. Eu por continuar, Reba. Espera, e não tenta, manga, chacuma. Fogo. Vai, ó, para a liga ainda. Fogo. Não, tá cali, tranquilo, calma, não me preocupa. A minha papel com o irmãozinho. E para a liga. Boy, até gosto, e na liga. Bom, aquele dia não tem o que falar para que liga, para esperar o cabante. Ah, bom liga, bom liga. Oh. Tem paciência, Jubi. Oh. Mas não sei como que pega. José Gomes, você é capanta. Sabe que eu corto o telefone do Obias, tem que se começar alguma coisa. Espera, prepara a liga. Tem paciência. Vai, ó. Pera, não acaba de ter isso. Antônio Bucha, a hora que sai, eu poderia mandar pedir na liga. Se quer, vai sair, eu poderia mandar pedir na liga. Pera, não sai. Alfredo. O momento, cara, que por mandar a hora que sai, quem que manda primeiro, né, Chamal? Ok, vou até sair depois, né, Chamal, outra vez. Antônio, por mandar o pedido, depois, se quebra bem, me sei, então volta, Chamal, outra vez.
Então, eu mandei pedir para um pouco de chamão. Porque não, você tem que ficar limpo, pois. Mesmo que eu vá para explicar, só abre aquele carro, porque não é que eu para explicar aquele carro que a gente fala, porque a gente pensa que fala como é carro partido. Quando nós sabemos como nós trabalhamos ali, para fazer crédito, tem que ter um bom ordinário para tomar crédito. Agora, se o carro está partido na Guiné lá, então alguém está furo lá para alguém vai apanhar aqui um bom carro. Agora, se a hora que vem riba que quebra, não está acabando o resto de coisa que falta, porque tem aqui o coisa que me suponha sobre de peça, se que a mim tem dúvida o que vai acontecer, porque me suponha ainda, como que peça se muda, porque o único que está lá são de mim, o resto tudo, gente que está lá peça, que não sabe qual que é a história, não consegue qual que é o currículo. Que gente que tem ser professor de passaporte e ministros. Que nenhum país que existe, não fala como não tem democracia, não abre democracia, não tem que criar oportunidade. Quem que se vê trabalhar? Suma a mim, nunca tem escola longe, então tem que dizer que tem escola longe. Agora, por quê? É que só no governo que não pode trabalhar tudo. Tem gente. Que gente tem a mentalidade, só hora que não manda que tem conhecimento, não. Gente que tem conhecimento é que trabalha governo. É que trabalha governo. Porque a hora que o governo que tem hoje, o tem que ter um bom gente atrás. Se o que tem um bom gente atrás, a boca do governo, o cara vai longe. Aquele que tinha esse problema. Ok, pera. Aquele que tinha esse problema é José Mário Vaz. Porque José Mário Vaz é que tem. É que tem. Quem que não ajuda. Vai continuar melhor. O que é que cansa José Mário Vaz? Yes. Que foi que conseguiu governar. Ah, bom. Quando você é um presidente, você tem que ter gente atrás, que confia nele. Gente que tem mais conhecimento que de bom. Que poderia conseguir. Agora, como tem conselho, gente com mais conhecimento. Então, é cara vai longe. Então, a minha irmã, Cesário, é como? Boa tarde, esse caral. Boa tarde, sétimo braço, sétimo meu braço. Meu nome é Cicaral, Cicaral, sim. Cicaral, não é pera? Ah, ok, eu tenho razão, desculpa. Sim. Como é que você... Sempre para que tem. O que é Ya, ainda entra quase no último momento onde é que eu vou fazer o que é lá. Em casa, eu não percebi o bom debate. Mas mais ou menos, onde é que vou me sentir ganhando? Bom, talvez eu não pude não. A minha parte que eu disse. Eu disse crítica, não é crítica, PSC. Para que PSC na face? O último que condisse. Que é o primeiro-ministro, gente soltaram, um só muro, outro mostrado. O primeiro-ministro vai na rede social e ele desmentiu como nunca soltado, nunca fazer nada. Agora, não é gente que soltaram, outro muro. Então, eu falo como é, não. Que a mim fala, se ele é Europa, é que o principal presidente bateu. É ele próprio que tem que admitir. Agora, não fala de Portugal, que ele é defendido para PSC. O governo português, essa constituição é igual a que Guiné-Bissau. Mas se ele é defendido PSC, que é como nesse país, é que até fácil. Que é que manda ele defende para PC? Falei de sério, ó. África, não até falar África, é que eu comprei lei. Mas é que lida para Europa, que ele defende PC, que se assim, como na Europa, que custa que está fazendo? A crítica não tem para PC, é que debate com o que porque PC está falando com outra gente que tem defende raça. Agora, eu falava com o Bela, ele defende raça. Duas pernas que tem força, que é uma barra, se socou. Eles que tem defende raça. Agora, PC que tem lembra gente que é matar. Eu procuro um dia que eu puder explicar mais ou menos o que me encasta concordo, nunca concordo, porque não é irmãos que não mataram. A voz, nunca mataram amanhã, vou irmão por matar, ou vou próprio matar. Por quê? Cadê o galho da eleição? O Nino sai, cadê o galho da eleição? E disse de tropa angolana. Que ela vai, gosto, pensa mais, cai a eleição, ele pede mais reforço da comum. Já que não para. Quando o professor quer receber, no hospital está mal, o doutor quer receber. Do pitaz de ganho, 1 milhão e tal. Hoje, um dia, o poder falando, o que tu pensa, fala dele. Você vê, irmão, você não vai ser direto, ou não vai ser o trabalho. É razão. Mas, vou atacar para esse,
o crítica é tudo vertente. E tem uma coisa que não tem que pôr na nossa cabeça. Não tem que servir como PGC. E uma instituição. Só PGC e uma instituição. O que nem falando com uma ideologia de gente que estava na PGC desde 80, ou 70, 60. É a mesma ideologia que gente que está na PGC a osso. Que lá eu prossigo como é que é possível. Ok, outro ordem, outro conteúdo, outro ordem, outro conteúdo. Pera, não, pera aí. Não, continua, olha o conteúdo. Pera. Suba, eu falo, não, só um ponto de ordem. Vou falar com uma gente antiga. Agora, não ponto, presidente, vice-presidente, papás, conta com alguém que está lá. Só um exemplo, por conteúdo. Você vê que há aqui problema. Qualquer organização procura fazer remodelação, até tirar tudo. Eu posso, e tem que provar que está falando assim com uma. Só caça, só pade beijo, só pade novo, só cobre caça aquela. E tá pinga. Eu tenho que misturar pade beijo com pade novo. E tem gente que faz assim, que trabalha mal na PG, isso é assim. Mas, e cai de um momento para outro, quando chega, ou seja, que tudo gente lá. Vamos até remodelar fase por fase, etapa por etapa. Então, tu vai acabar. Assim que a remodelação está fácil, o cara chegou a fazer a remodelação de uma forma brusca. Eu vou não, estar na PGC, não tem que ter distúrbio, não fazer. Que lá não acaba com o partido. Mas, outro não remodelar nenhum partido assim. Vai ser que domingo. Pera. Vai ser que domingo você levou um caminho. Por quê? É gente que citado, outro matado. Primeiro ministro vai papia. Domingo papia também. Porque se eu sou companheiro aqui, que fala? É parte, está na lista de domingo. Ele é parte de carro com punta quebra. Ele fala como domingo partir de carro. Mas só que quebra, outra trabalho é sair. O que é claro, se domingo. Ó, Robson. Não é dizer o contrário. Para o contrário, se domingo não vai fazer justiça. Já que domingo tira chamar de voz. Pensa, você que tira o seu Mário Vaz, você fala que ele é processo criminal. Mas eles que fazem o seu Mário Vaz ser candidata. E ganha a eleição. Agora você cabe em fila com aquela. Mas como que pode interpretar isso? Fora disso, pensa em ganhar a eleição nesse letivo. Não fazia um ano. Única assembleia, uma assembleia só que tem. Para discutir o programa de governo. Pensa para a colocação de governo na assembleia, eles que criam mais problemas. Como que pode interpretar isso? É gente, você deve levar o país diante. Porque domingo está lá. Domingo presente para ti. É ele que te decide. Último voce domingo. Agora, assembleia fichário, problema criado na assembleia, domingo que fala nada. Agora, gente soltaria, matar, domingo para outra maneira. Como que poderia avaliar isso? O que me cede, presidente? Minha irmã, você vê que alguém problema. Mas mais um pouquinho, por conta, gente está na linha. Tenta interpretar, com os amigos, salquem, sangue, quinto, com derrame, com um outro. Você vê que há algum problema? Não, que se vê que manda. Eu dava-se 10 perguntas para alguém responder em nome dessa. Não tem que dar ponto por ponto. Não, outra está na linha. Não é real. Tem que responder. Que vai para o tudo. Sim. O que é importante que responder. Vou dar um exemplo. Você é para ter que trabalhar rapidamente. Para o papel comigo, você é para ter que utilizar. Tem que trabalhar rápido. Se quer, é o capô. Ou é quebra. Quebra, talvez, o que você faça. Não, é cá sim. É cá sim. E cá assim não pode até papel. Professor, sim. Não tem que até debater ponto por ponto. Assim que não pode esclarecer a opinião pública. Só olha mais assim, Lili. Porque a minha telecada diz que não fica ali que eles. Ah, bom. O noto com uma. Boa, nada só uma pergunta. Respondem, custa de caro, custa caro que parte de mim, responde só que parte só. Sim. Será ser partido de caro ou ele vem para cá ou o cara para cá? Não tem dúvida disso. Responde só é parte. Como alguma pessoa responde? O homem domingo ou o cara que retorna no domingo? Se é mesmo pena voz para explicar o cara acredita. Que a mim, o que é que um homem que domingo fala? Não, por isso. O que é bem reunião de chefe de Estado? O que é bem que reunião de CIMERA? Que reunião de CDAO?
de CDAO. Lá que chefes de Estado de CDAO chamaram e falaram qual que carro que tem na Guiné. Ele falou, não, não tem nenhum carro simples. Ele falou, bom, a não ser que a segurança de África não dá é dinheiro para comprar carro. Porém, é o carro de segurança. Aquilo é que explicação que dá. Bom, se nem pagá-lo, okay. Nem pagá-lo, e que eu estou falando com ele. Um político, como se compra o país, vou dar aqui dinheiro, vou alguém que morre no hospital. Se é bom próprio, é bom maneira, ser um político, como se ser um presidente de um país, o pátio de um dinheiro, qual é o sacrifício que o povo tem, um mês sumir que povo, vou tomar que dinheiro comprar caro, vou alguém que morre. Responde. Por família, vou... Quanto é que ela não define? É? Ela não define? Não, a minha define para o povo. Não define um político. Mas se você define para o povo, abo, parece que você define só uma crítica, só um alguém. Suma quem? É, que Domingos e um nunca está na política na Guiné-Bissau. A mim, não, falando só sim ou não? Não, me, falando só so sim ou não? Que condiz? Que engolha? Se você vai outro lado, por isso, não está. Por quê? Onde é que o problema é bem? Onde é que o problema é bem? Que político na Guiné-Bissau que tem um bom carro? O problema é bem que me fia até Guiné-Bissau. Onde é que o problema é bem que me fia até Guiné-Bissau? É PSC. Porque PSC que põe a Zomaf e ganha a eleição. Então eu gosto de PSC que me fia com a Zomaf. Agora. Que é que ele é que põe... Não, é que a PSC que fia com a Zomaf. Zomaf que fia com a PGC. Como assim? E que a PSC que fia com a Zomaf. Zomaf que fia com a PGC. Zomaf que arranja confusão a esse partido. Bom, uma coisa. Zomaf partiu domingo. Uabe, Zomaf partiu domingo porque é que acerta. Domingo também. Expulsa outro grupo porque é que acerta. Ali, domingo também. Eu falo, ele apoia, supriando a caça-me. É que apoia. Mas ele continua. Então, se que ele... se Zomaf tira domingo. Domingo. Uabe, se Zomaf concorda para trabalhar com domingo, partiu tem outra gente que pode mandar. Para vai trabalhar. Tem a eleição que passa. Na entre lei, regra, condição de Guiné-Bissau. Restir que pode vai. Porque restir é tem um comitê de peça essa gente que se traz de domingo. A lá que tem que cuidar gente. Cuidar restir o pali. Quem que falou? Dentro regra. Quem que falou assim? Ninguém que viola a condição de Guiné-Bissau. Conjão República falou aquilo. Bora perceber. Conjão República falou aquilo. É viola a condição de Guiné-Bissau. Porque restir que faz parte do comitê de peça essa. Restir que faz que parte. Como que ela vai cuidar de Guiné-Bissau manda para baixo ser proibido? Pera em conta uma coisa. Conjunção da República tem nada a ver com o PGC. Não, é tem nada. Conjunção da República, PGC, minha irmã. Pera aí. Eu sou de Guiné-Bissau, livre de tudo partido. Se eu vou falar com você, tem nada que pensa. Eu sou de Guiné-Bissau, mas livre de pensa. Que Conjunção da República fala? Pera antes, outro, porque a moça é fora de tema. Se eu vou falar com você, eu sou de Guiné-Bissau, que tem nada que pensa. Pera explicou. Minha irmã, pera aí, calma, tchau. Perantes outros fora de tema. Perantes Antônio, talvez tenha esse caso aqui. Perantes explicou. Então, pensa em ser simples com o seu nível de sal. O cara, a menina falou está em cima. Percebi? Olha, com o seu nível de sal, que tem nada que pensa. Ele quer determinar. Ele quer determinar. PGC tem esse estatuto. Constituição da República e outra coisa diferente. PGC tem esse estatuto. Estatuto mano, do PGC. Mano, não fala o que eu percebi. E diferente, diferente que Constituição da República. Isso tudo partiu dessa base. É que não falou, mas e diferente que Constituição da República. O que a Constituição da República fala? Quem que ganha a eleição? Presidente da República e cabe e obi partidos. Partidos representantes na ANP e elegir e na legi primeiro-ministro na base de resultado eleitoral. Na base de resultado eleitoral. Estatuto do PGC está a falar. Cabeça de lista. Cabeça de lista. Oh, presidente de partido. Cabeça de lista a nível nacional. E era Domingos Simões Pereira. E ele que disse cedo. Domingos, não tem problema. Primeiro-ministro. Presidente de partido, como se trabalha aquele? O problema é esse. Sim, se presidente... Se o presidente que me trabalha aquele e cabe o PGC fazer escolha, é com outro alguém em digitar
para trabalhar com o presidente. Mano, é cuja alguém fora regra. É cuja alguém fora esse instituto. Esse instituto é castassem. Então, PDPS é o instituto de peça é castassem. Instituto de peça está e tem que cuja. O que é o comitê de peça? É cá fora de comissão. É o comitê de peça. O Aristide faz parte, do PGC? Não. Normalmente? Não. Espera só. Normalmente, hein? Presidente da República que tem nada que nega nome que indicado para o PGC. A Constituição da República fala tranquila. Com licença. Na Portugal. A Constituição da República fala Santana, nomear Santana, e exonerar. Na Portugal. Ouvem. Portugal tinha que bater o primeiro-ministro na Portugal. Não tem a mesma condição de direção. Presidente, tem momento e tem. Se eu concordo com o ministro, é tem que. É cara certa trabalho com ele. Como é que é bater? Que bate, ele é a condição de direção, meu irmão. Sim, mas como é que é bater o governo de Sócrates? Ele é no parlamento. Não, só acabar. Sócrates demitiu por quê? É que ele é a condição de continuo. Ele demitiu, acabatiro. E no parlamento. Sócrates acabatiro. Se programa que passa, que PEC. Que peca passa no parlamento. Ele é outro curso. Logo, eu acho como é que ele fica tendo condição e pedir demissão. Mas, aquela que fala, aquele outro curso. Mas, que verde pode bater se qual concorda. Por quê? O que é que o presidente fala? Até te ama. Não. Ganha isso para vai responder. É cara certa. A minha cara trabalha com o ministro que ele te ama para vir responder para trás do curso de país. Primeiro-ministro, antes leva o curso ao parlamento, tem que agir com o presidente. De mim, o cara está fácil. O que é que me engobe? Agora, José Mário vai fazer. José Mário vai fazer. Mas de mim vai desmentir. Porque José Mário vai falar com o Batete Homem de mim que vai responder. É o último tempo, Batete Homem ensina e decide que vai responder. Então, para vai desmentir essa. É que a nossa que ele de domingo, eu falei e domingo que vai responder. De domingo, tem que falar domingo. Tem que falar domingo. Isso tudo de YouTube. Por que é problema com isso? Tem que falar domingo. E pedir para domingo muda-se ministros. Domingo falar não, presidente, no governo, a minha que está mandando. E acabou quando contam hora que não tem que mudar, que não tem que mudar, que em cadeira muda. Aquele é o papel. Lá que esse é o problema com isso. E que bom, que é que mandei falar? Conta... O que eu te queria falar? O que eu te queria parte? Olha, eu falei domingo, para bater governo. É, para ter aquele ministro. Domingo fala não, presidente fala alguma. Que a gente tem problema no tribunal. Se acabar de responder no tribunal, é cara contra o trabalho comigo. E aquele micro responde José Mário Vaz. A bolha abre como tem problema, pensa que eu posso ser o presidente. E é caminhão. Exato. Então, se o inimigo fala aquilo, se outro país desenvolver, que tem bom político, onde é que o inimigo não sei que palavra, se que mandar de acabar. Porque ele, se o José Mário Vaz tem problema de justiça, é vai tirar ser presidente. Então, ele também é criminoso. Se outro país, por França, Portugal, de mim, por candidato, mas... É que eu pedi. E que problema? E tem problema, espera só. O CBT tem um coisa. E tem problema, o tribunal é que é condenado. Se condenado, o que é por candidatar? Óbvio. E se uma tem aquilo que faz parte recusa, do governo, ninguém está condenado. Uma... A boa por... Óbvio. A boa não trabalha não, Cal. O que é problema no tribunal? Se o patrão se cometer um problema criminal, mesmo que é condenado, o patrão pode falar que oh, ele parou o trabalho. Vários são um problema criminal. Ele parou o trabalho, o cara tem a causa de pai. É normal. Não, se o porvir inverte, se governo. Nenhum problema governo. O porvir inverte é governo. Então, até que criou, antes do porvir inverte é governo. Que é que tem acontecido? Que Portugal, agora que o ministro tiver um problema, tem que demitir. Para que o inverte é governo, tem que demitir. É Portugal. Mas ninguém quer demitir. Ninguém quer soltar para matar cara demitir. Porque esse aqui é que não é fácil, ele é furta. E agora eu vim defender esse, porque a ministra, um companheiro. Portugal, a hora que o ministro tem problema, tem que demitir. Na Guiné. O que é que recebe o papel? Recebe tem que demitir. É esse que demite o papel que o presidente tem problema no tribunal, é esse que põe. É esse que põe. O que é que recebe?